Se veio atrás de ursos, não tem nenhum que viva aqui. Não agora. Mas tem uma proposta melhor do que uma caçada estimulante. Se você é um Drenger de verdade, um guerreiro com honra correndo pelas veias, talvez possa me ajudar a cumprir com o meu destino. Você está bem longe de um coração quente, guerreiro. Este é o lugar que chama de lar? Meu nome é Eric Crânio Leal. O grande rei Ragnar Lodbrok me deu o apelido quando lutamos, destruindo os campos da Inglaterra. Construímos famílias, derrubamos governos, navegamos por montanhas, lutamos por estações inteiras. E agora, ele se foi. Não imagino o sofrimento que seus guerreiros sentem. Apenas 6 ainda restam. Seus Drenger mais leais. Mas sem sua luz guia, sua força e visão, estamos perdidos. Foi nessa caverna que percebi que minha vida estava ligada à de Ragnar. Éramos jovens. Caçávamos um urso quando encontramos esse lugar. Ele matou o urso com apenas uma faca. Saltou nas costas, segurou firme. Se contorceu como uma mosca num dragão. Manteve-se nele. E estava feito. Celebramos o abate, como se tivéssemos derrubado a fera juntos. Foi quando soube que ia viver e morrer por este homem. Não morri ao lado do meu Lorde no fosso de cobras de Eila. Mas posso remediar isso. Lute comigo, guerreiro. Quero encontrá-lo no salão de Odin. É com grande honra que lutarei com um verdadeiro Drenger. Quando quiser. Muito bem. Por Ragnar Lodbrok, o verdadeiro rei da Noruega. Por Ragnar, pela glória, pelos deuses antes, eu ergo minha lâmina. Você me honra com sua habilidade e velocidade. Só isso que importa. Sua alma pra Odin! Você é um verdadeiro Drenger! Quase já teria gostado de você! Um fim adequado a um beligerante honroso. Agora vou ver o meu irmão, ele que eu para a morte. Chaga da Inglaterra, Ragnar Lodbrok. Adeus, Drenger. Escute a cavalgada e siga as valquírias para casa.
Thank you.